Gente, é o seguinte, Cariacica vai ganhar um novo viaduto. Olha aí, fica na Avenida Mário Gurgel e a ordem de serviço foi assinada hoje. Luciano Rosetti conversa ao vivo com o secretário de obras, o Everson Moraes. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, pessoal. Essa obra promete desafogar aqui um pouquinho o trânsito na região da BR-262, aqui em Cariacica, entrada de Campo Grande. Por aqui passam cerca de 40 mil veículos por dia nos horários de pico. E esse viaduto promete desafogar, aliviar um pouquinho o trânsito. Estou aqui com o secretário Everson Moraes, secretário de obras do município de Cariacica. Secretário, a ordem de serviço foi assinada hoje, né? Boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos que nos assistem. Sim, a ordem de serviço foi assinada hoje, junto com o nosso prefeito Euclides Sampaio e o governador Renato Casagrande. E esse viaduto vai abranger qual área aqui da Mário Gurgel, da BR-262, entrada de Campo Grande? Aqui fica na proximidade da saída do Kleber Andrade, na Avenida Rio Branco, na entrada de Campo Grande, da Expedito Garcia. Então, assim, cerca de 700 metros de extensão, esse viaduto. No eixo maior dele, nós vamos ter 8 metros de altura, que vai contemplar ciclovia no canteiro central, com defensa metálica, né, garantindo a segurança, iluminação de LED, novo pavimento, sinalização, paisagismo, calçada cidadã, enfim, é uma grande obra que faz parte de um complexo de obras de investimentos junto com o nosso governador Renato Casagrande, que vai proporcionar, alavancar mais ainda a nossa Cariacica. É mesmo, é uma obra bem grande, né? E em quanto tempo essa obra vai ficar pronta? Qual é o prazo para esse viaduto estar prontinho aqui? É o prazo total, são de 2 anos, né? Então, nós vamos estar trabalhar, acelerar, dialogando aqui com os empresários, dialogando com a população, com a comunidade, e a gente pretende entregar em no máximo 2 anos. Perfeito, vamos esperar então, né? Então tá aí, ó, o Everson Moraes, secretário de obras do município de Cariacica, dando os detalhes desse viaduto que promete dar uma desafogada nesse trânsito, né? Bruna e Jorge. Certeza, motorista agradece, morador também, mobilidade extremamente importante.